Aquela é a 10 caudas. Droga! Achei que o chakra maligno da estátua tinha sumido. Não tem emoções ou ideias. É apenas a personificação da energia da natureza que flui pelo mundo. Eu pretendia capturá-los antes da ressurreição da 10 caudas. Mas eles são mais fortes do que eu pensava. Cuidado! Ele está agitado! Naruto, me deixe falar com o Kakashi Hokage. Tá! Escutem. Primeiro preciso manter a distância e observar. Coordene seus ataques de acordo com os movimentos que virem para causar o maior dano possível. Vamos! Percebe que é inútil resistir agora? Não importa o quanto lute, jamais vencerá neste mundo. Está na hora de você perceber. Não há esperança. Para a força da 10 caudas. Thank you.
Desculpe, B. Acabou pra mim. Pare, Naruto! Clones da sombra são inúteis agora! Vocês não passam de um bando de inúteis. E aí? Quem é o idiota agora, hein? O que estão vendo aqui é o jutsu das forças aliadas do Shinobi. Esse jutsu vai acabar com você! O mundo... Não acaba aqui! Ordens para as forças aliadas do Shinobi. É aqui que a batalha começa de verdade. Realizem a missão como planejado e encurralem o 10 Caldas. Vamos, pessoal! Vamos lá! Agora é hora da sua... Técnica das forças aliadas do Shinobi! Vocês... não acharam que isso seria suficiente, não é? Droga! Mostrar pra eles o que é desespero. Hã? Olha o alcance daquilo. Obito. Aquela é a direção do... Lá vem ele. Pretende destruir nosso QG? Isso parece uma das suas estratégias. Não vai dar tempo de escapar. O que vamos fazer? Faremos o máximo que pudermos até o fim. Inuite, contate todos no campo de batalha. Todos vocês, escutem. Agora nós destruímos o cabeça. Estratégia básica de combate. E então, agora fazemos o quê? Vamos continuar. Vamos mostrar pra eles o que é o absoluto... desespero!
Estilo madeira! Técnica das estacas! São muitos! O que podemos fazer? Não! Pare! Não. É tarde. Demais. Não. Neji, não. Naruto. Você sabe que a senhorita Hinata morreria por você. O que significa que a sua vida é importante no contexto maior. Eu acho que a minha vida era parte desse contexto também. Por quê? Por que você? Por que aqui? Por que você iria tão longe? Porque você... disse que eu era um gênio. Neji! Ah, Neji! Vamos, Neji! Não desista, vamos! Neji! Não! Não pode ser! Você não disse que ninguém mataria seus amigos? Isso vai acontecer mais vezes. Tudo que você disse levianamente, todos seus ideais se tornarão mentiras. Naruto, o que você tem nessa realidade? Mas quem disse que temos que viver na realidade? Pare com isso e venha para o nosso lado. Você se lembra do que o Neji disse? Sobre a sua vida fazer parte de um contexto maior? Sabe o que ele quis dizer? Falava sobre nunca deixar um aliado morrer. Não havia mentiras em suas palavras ou em seus ideais. O Neji fez com que fosse verdade. No coração dele. Não é só você, Naruto. Todos nós estamos conectados pelos sentimentos que compartilhamos em nossos corações. É isso o que nos torna amigos. Mas se desistirmos desse ideal agora, tudo o que Neji fez terá sido totalmente em vão. E isso sim, seria deixar um aliado morrer. Então venha. Fique firme comigo, Naruto. Fique firme e não volte atrás nas suas palavras. Também não voltarei. Esse é o jeito dos ninja. Eu sabia disso. Não são apenas pai e mãe. Eu não tô sozinho. Nem um pouco. Hinata. Obrigado. É tudo porque você ficou ao meu lado. Certo, já chega. Olha só isso. Hinata, vamos lá. Tá. O que é aquilo?
o chakra da Nove Caudas. Ora, ora. Então aquele pirralho consegue compartilhar o chakra da Nove Caudas. Como se isso fosse mudar alguma coisa. Juntos, clone da sombra! Não aprende nada com a morte dos seus aliados, não é? Você não passa de uma criança. Sim, o Neji se foi. Mas o Neji ainda está vivo dentro de nós. Eu quero contar um segredo. Fui eu que criei essa conexão. E saiba que ela é também uma poderosa maldição! Diferente de você, eu não quero romper os laços que fiz com os meus amigos. E nem que eles sejam rompidos. Você é mesmo uma criança. Se você considera a dor causada pela morte dos seus aliados como laços, então por que protegê-los? Se liga, para de se achar o esperto! Quando se trata dos meus amigos, eu tô pronto pra qualquer dor! Eu nunca vou desistir deles! Talvez seja egoísmo. Só que o que mais me machucaria seria não ter os meus amigos comigo! E acabou! E daí? O que pretende fazer exatamente? O quê? Eu reconheço seu esforço em tirar a besta. Bom trabalho. Isso não muda nada no fim das contas. Apenas torna tudo um pouco mais complicado. A única ligação que eu tinha com a 10 Caudas foi rompida. Ela está fora de controle. Hora de acabar com isso. Ah, interessante. Vejo que teve a mesma ideia que eu. Naruto, mantenha a posição! Hakage Sensei! Sim. Agora a verdadeira diversão começa.